Os polvos são molúsculos marinhos da classe Cefatolopoda, da ordem Octopoda, 8 pés. Possuindo 8 braços fortes e com ventosas dispostas à volta da boca. Como o resto dos cefalópodes, o polvo tem um corpo mole, sem esqueleto interno, ao contrário das lulas, nem externo, como o argonauta. Como meios de defesa, o polvo possui a capacidade de largar tinta, de mudar a sua cor, camuflagem, através dos cromatóforos e a autonomia de seus braços. Os polvos possuem 8 braços, possuem 2 tentáculos. O ectocólito, que atua na hora da reprodução, é um braço modificado, dado que os seus membros são usados na locomoção. Também se pode referir aos polvos como octópodes. Todos os polvos são predadores e alimentam-se de peixes, crustáceos e outros invertebrados, que caçam com os braços e matam com o bico quitinoso. Para auxiliar a caça, os polvos desenvolveram visão binocular e olhos com estrutura semelhante à do órgão de visão do ser humano, tendo percepção de cor, principalmente conhecidos pela capacidade de liberar uma tinta quando em fuga. Os polvos possuem 3 mecanismos típicos de defesa: glândulas de tinta, camuflagem e autonomia dos braços. A maioria dos polvos é capaz de liberar uma densa nuvem de tinta, que os ajudam a escapar de predadores. A principal substância da tinta é composta por melanina, que também dá a coloração dos cabelos e pele dos seres humanos. A nuvem de tinta também possui cheiro, sendo capaz de confundir predadores como tubarões, que dependem muito do olfato para localizar a presa. A camuflagem dos polvos é obtida através de algumas células especializadas de sua pele, podendo alterar a cor aparente e a opacidade de sua epiderme. A reprodução é sexuada. Inicia-se com um ritual de acasalamento, que pode durar várias horas ou dias. Polvos têm uma boa acuidade visual, apesar de suas pupilas terem o formato de linha, levando a acreditar que sofram de astigmatismo. Sua visão aparenta não sofrer de problemas de intensidade da luz em seu habitat. Os cefalópodes apresentam macroneurônios que só aparecem nesta classe e são mais desenvolvidos do que qualquer outro invertebrado.